hoje é terça-feira, hoje eu deveria ir para a faculdade, mas eu não vou porque a turma está dividida em duas, metade tem que ir hoje, outra metade semana que vem, e eu faço parte da feliz metade que não tem que ir hoje. Vamos trabalhar, né? Então vamos fazer as coisas então. Ai, vou aproveitar, terminar uns ajustes que eu tenho que fazer no molde para apresentar amanhã. Terminar o trabalho final de desenho que eu tenho, que eu quero terminar hoje, porque se eu entregar amanhã eu fico livre das aulas, não preciso mais ir nas aulas seguintes. Então a gente fica até de madrugada fazendo, né? Se for para depois não ter que ir para aula. Estou fazendo, gente. Estou respondendo comentários. Tem comentário há mais de um mês aqui esperando a resposta, gente. Olha, se você deixou algum comentário, pode ficar tranquilo que eu vou chegar lá, tá? Não sei se hoje, mas eu tô tentando responder todo mundo para deixar em dia os comentários. Bom, aí vocês sabem que sempre tem uns comentários que eu gosto de responder aqui no vlog, no vídeo. E teve um comentário interessante aqui. A Cintia Mayumi pergunta. No geral, você acha que as mulheres aí no Canadá são muito fashionistas? Pelo pouco tempo que fiquei no inverno, tive a impressão de que as chinesas, não sei se residentes ou turistas, eram as mais bem vestidas, com os looks bem montados, sabe? Boa pergunta, Cíntia. De forma geral, eu acho as brasileiras bem, como eu posso dizer, bem vaidosas. Eu percebi, eu comecei a ter mais convicção disso quando eu morei na Argentina. Se você compara as brasileiras com as argentinas, as brasileiras são mais vaidosas. Não que as argentinas não se cuidem, mas me parece que as brasileiras se preocupam mais com uma aparência mais, como eu posso dizer assim, até mais sexy do que as argentinas. Aliás, a América Latina em geral, com exceção da Argentina, eu sinto isso, que é mais parecida com o Brasil. Eu tinha uma amiga no mestrado que era mexicana e que ela era assim, era tipo novela mexicana. 8 horas da manhã ela tava toda maquiada, toda emperequetada, toda. Eu nunca vi aquela menina sem maquiagem, sem estar toda enfeitada. Então, quer dizer, eu acho assim que as latino-americanas, no geral, são bem vaidosas nesse sentido. E realmente, quando eu viajo, quando, principalmente na Europa. Você vê muito mais coisa confortável do que bonito em si, como as brasileiras que usam muito salto, usam muita bijuteria, joia, muito enfeite, muita cor. Eu noto que eu sempre achei as europeias mais, como eu posso dizer, mais clean, né? Mais assim, o básico do básico. As americanas sempre me pareceram assim, meio no meio termo. Elas já são um pouco mais fashionistas, principalmente aonde você estiver, né? Nova York as pessoas se vestem um pouco melhor. Na Califórnia as pessoas são um pouco mais relaxadas. Enfim, mas aí por aí. As canadenses eu acho muito parecidas com as americanas e um pouquinho mais próximo das europeias até. Eu acho elas super assim, super tranquilas quanto a isso, principalmente no inverno, porque acho que o inverno a maior preocupação não é nem estar bonita, se proteger do frio aqui. E você coloca muitas camadas. Quando você coloca muitas camadas, eu acho que quando você vai comprar roupa, você acaba pensando em cores mais neutras para que as coisas combinem umas com as outras, né? Para você não ter que colocar um azul em cima do vermelho, esse tipo de coisa. Então, talvez por isso você tenha achado isso. Agora, quanto às chinesas, as orientais em geral, eu acho as mais estilosas por aqui. E provavelmente são residentes. Eu vejo muito. Aqui tem muito chinês, muito coreano. E normalmente, realmente, eu noto na faculdade também que são as mais, assim, mais preocupadas em se vestir. Eu achava que eu ia fazer faculdade de moda e ia todo mundo tá sempre, sei lá, meio. Todos os dias vestido. Tipo, o diabo veste Prada e na verdade vai todo mundo muito simples, com exceção das orientais. Elas já ousam mais, elas usam casacos maiores, elas ousam nas cores, elas ousam nas formas. É uma coisa bem, bem típico delas mesmo. Outra coisa também que tem que levar em consideração é que aqui tá tendo uma onda de imigração de chineses com alto poder aquisitivo.
Tá até gerando um pequeno problema aqui, tá até gerando um problema aqui no Canadá com a questão dos imóveis, que os preços estão subindo muito porque os chineses estão comprando muitos imóveis aqui. Os chineses ricos estão com uma tendência agora de mandar os filhos estudarem fora, ou nos Estados Unidos ou aqui no Canadá. Então, provavelmente, essas chinesas que você viu são chinesas que têm um alto poder aquisitivo. Isso já faz com que elas se vistam melhores, usem roupas de designers, sejam pessoas que, digamos, têm acesso a ter algo mais novo, mais trend, né? Então, acho que por isso. Agora, de forma geral, assim, resumindo, eu acho que as brasileiras são mais vaidosas, as canadenses são mais práticas e as chinesas são mais descoladas. O dia inteiro assim nublado, agora começou a nuvem a, digamos, dar uma trégua ali. Você vê um pouquinho de claridade atrás das nuvens, mas o dia inteiro ficou fechado. Engraçado que você olha assim da janela, parece que tá muito mais frio, né? Parece que tá frio, mas tá só. Mas tá 13 graus, o que é considerado calorzinho aqui pra Toronto. Nossa, tá ventando. Ventando coisa. E aí, como acabou a quinoa lá em casa e durante a semana a gente praticamente come arroz com quinoa e vegetais, a gente vai lá na loja de produtos naturais comprar mais quinoa, senão não tem jantar hoje.